Beleza, pessoal. Hoje a gente vai trocar, ó. Baixou o traseiro do Ford Ka. Moeu, ó. Na porrada que ele tomou. Então a gente vai trocar o para-choque. Tá aqui já o para-choque novo. Só montar. Uma parte interessante desse carro aí, ó. Esse painel, na pancada que ele sofreu, ele encolheu. Então a gente vai remover ele fora, espontear tudo ele, rebater ele e voltar no lugar. A tampa, ela tomou uma porrada aqui, ó. Nessa região, toda essa região aqui. A tampa vai ser simples, ele vai tropeçar essa tampa, trocar e já era. Não vai ter muito segredo não, só trocar a tampa. Que ela empenou demais, ó. Toda a parte de baixo dela aqui afetou também. Então não compensa arrumar, tá? Foi só por fora que arrumava. Então como afetou por dentro, ele não compensa. E o painelzinho traseiro. Cercinho rápido, que a gente vai mostrar passo a passo aí, tá bom? Acompanha aí. Aqui, ó, deixa eu despontear aqui agora. Despontear essa peça, tirar essa peça fora. Vou rebater ela, tá? A tampa a gente vai trocar, então a gente vai ser dado cabeça com a tampa. Então é mais isso aqui, ó. Alinhar essa parte aqui de baixo. Já torceu, né? Ficou tudo isso aqui, ó. Tira, espraca ela, rebate fora, depois a gente monta de novo no local. Olha aí, ó, como que tá. Ela é assim, ó. Agora a gente tira ela fora, rebater, montar de volta no local. É, foi tudo desponteado. Agora estamos arrancando. Tá desponteada ela. Olha o estado da peça. Agora a gente vai rebater ela toda, rebater, fazer a parte de alinhamento dela. Rebater ela. E vamos encaixar de novo no local. E puxar isso aqui, ó. Esse que deitou um pouquinho. A gente vai terminar de rebater, alinhar a chapa. Então hoje vamos terminar de rebater isso aqui e colocar o painel de volta no local. Agora a gente rebate isso aqui, ó. Vou rebater ela na bancada, alinhar ela e encaixar de volta aqui, ó. Beleza? Daqui a gente volta aí, o vídeo ficar muito longo. Já rebatemos toda a peça, tiramos todos os defeitos dela. Agora é fazer o quê? A gente vai enxertar ela aqui, ó. Tá vendo? Vai enxertar a peça de volta no local. Tá? Tá a peça no lugar. O que a gente vai fazer aqui agora? Depois você pontear ela, fazer os pontos de solda nela. E vamos alinhar o mesmo desenho com o original, tá? Isso que estava encolhido, a gente rebateu tudo, foi alinhadinho. Agora a gente vai fazer só a parte de solda. Aqui, ó, já trocamos a tampa, já removemos a tampa velha, encaixamos a tampa nova no lugar, vamos ver o alinhamento dela. Aí, ó, olha o alinhamento como ficou. Alinhadinha, ficou certinha a tampa, alinhadinha. Agora a gente encaixa o para-choque de volta no local, pra gente ver como ficou. Aqui, ó, tá alinhadinho o para-choque no local. Agora a gente baixa a tampa.
tá pronto. Funilaria e alinhamento do Ford Ka. Agora a gente vai desmontar tudo e pintar. Aqui é o para-choque do Ford Ka. Agora a gente vai recuperar ele aqui, ó. Tá com... Tá aberto aqui, ó. A gente vai recuperar ele. Alinhar legalzinho aqui, ó. E vamos usar o grampeador. Aqui, ó. Já usamos o grampeador, já grampeamos tudo aqui, ó. Essa região. Agora a gente vai fazer o que? A gente vai passar o maçarico para fundir o arame no prático, tá? Eu passo o maçarico aqui, vou aquecer, vai derreter o prático com o ferro e vai fundir os dois. Estão usando o maçarico para aquecer? É. Beleza, pessoal? Só lembrando aí, entra no canal, deixe seu like lá, se inscreva, compartilhe com seus amigos, ajuda a gente aí nessa jornada. Ó, voltou o projetinho do Ford Ka, para-choque traseiro prontinho para pintar, para-choque dianteiro pronto para pintar, Ford Ka 2007. Esse aqui é o Ford Ka branco também, 2017, tá? A tampa do Ford Ka tá aqui. Vou pintar essas quatro peças, tudo branco. Branco Ártico, original da Ford, tá? Valeu! Vamos acompanhar a pintura aí. Começar a primeira mão de verniz. Vamos lá, três mãos de verniz e finalizar as peças. Primeira mão.
terceira mão e um. Finalizado. Os três mãos de tinta, três de verniz. Olha o resultado. Tá meio empoeirado ainda assim, ó. Acabei da última mãozinha. Amanhã é polir e montar o Ford Ka. Pra gente entregar. Olha pessoal, olha o serviço do Ford Ka. Ó, onde foi recuperado aqui, ó. Pronto para entregar. Agora na verdade a gente vai mandar pro lavar rápido, lavar ele, pra gente entregar. Aí ó, foi feito o para-choque dianteiro, né? Agora estamos fazendo a traseira. Esse aqui, ó, a gente trocou a tampa traseira, trocamos o para-choque e recuperamos o painel, tá? E foi pintado, foi feita a parte de pintura tudo. O vidro tá colando, passando a cola, agora tá com as fitas travando no local. Amanhã eu vou tirar a fita e mandar pra lavar rápido e entregar, tá? Esse foi o serviço rápido que a gente fez na semana. Gente, entra aí, se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos, dá o seu like, ó, pra ajudar a gente. E o próximo projeto, minha Fusquinha, 84, tá? Do amigo da gente, o Cleverson. Tá quase pronto a Fusquinha dele, vou mostrar uns vídeos dele interessantes, tá? É o próximo vídeo que a gente vai fazer aí. Valeu!